funk é o funk dos lactobacilos. Se ele toma na bundinha, eu tomo nos meus mamilos. Eu sou o MC Borba, não gosto de brincadeirinha. O James falou que em casa é só na bundinha, então. Não, na bundinha não dói, na bundinha. Vai, gente, ó, animação, mano. Todo mundo comer. Regra com mulher não se discute. Essa dedada não acute. Eu sou o MC Borbinha e eu falo na mansinha. James falou que em casa todos tomam na bundinha. E eu vou falar a nova regra, com mulher não se discute. É só dedada no Orkut.